Fico envergonhada, presidente, sinceramente. Envergonhada, presidente, sinceramente. Vamos lá, vamos. Senhor General Augusto Heleno, quero cumprimentar ao senhor, cumprimentar a sua defesa. Iniciar, general, perguntando, nós recebemos aqui nesta comissão, lá atrás, um relatório da Polícia Federal que apontou aí várias conversas feitas entre o então ajudante de ordens do presidente Bolsonaro, Mauro Cid, com vários outros militares e mensagens totalmente com cunho golpista, inclusive até pressionando o comandante do Exército, então comandante do Exército, Freire Gomes, a tomar medidas referentes a uma intervenção militar. Em algum momento o senhor teve conhecimento desse tipo de pressão? Não. Em nenhum momento chegou ao seu conhecimento. Veja, nós temos, por exemplo, nessas várias conversas, eu vou ler aqui algumas, por exemplo, aonde o Ailton Barros, ele diz ao Mauro Cid, é o seguinte, entre hoje e amanhã, sexta-feira, tem que continuar pressionando o Freire Gomes, então o ministro do Exército, para que ele faça o que tem que fazer. Até amanhã à tarde, ele aderindo, ele faça um pronunciamento, então, se posicionando dessa maneira para a defesa do povo brasileiro. E se ele não aderir, quem tem que fazer esse pronunciamento é o Bolsonaro, para levantar a moral da tropa. Que você viu, né? Eu não preciso falar, está abalado em todo o Brasil. Aí ele continua, não é difícil. O outro lado tem a caneta. Nós temos a caneta e a força. Braço forte e mão amiga. Qual é o problema? Entendeu? Quem está jogando fora das 4 linhas? Somos nós? Não somos nós. Então nós vamos ficar dentro das 4 linhas a tal ponto ou linha. Mas agora nós estamos o quê? Fadados a nem lançar. Vamos dar de passagem perdida? Aí ele continua, nos decretos, nas portarias que tiverem que ser assinadas, tem que ser dada a missão ao comandante da Brigada de Operações Especiais de Goiânia para prender o Alexandre de Moraes domingo, na casa dele. Eu estou lendo apenas uma mensagem, que é do seu Ailton Barros, mas, na verdade, tem várias outras mensagens nessa troca com o Mauro Cid, aonde eles claramente apontam uma tentativa de influenciar os militares das Forças Armadas em relação à implantação de um golpe. Nem conversas, nem debates internos, nem rodas. Por mais que o senhor não tenha participado, o senhor não ouviu em nenhum momento esse tipo de conversa, general? Não, aconteceu aí nos últimos meses uma supervalorização de papel de auxiliares cujo limite de atuação era muito estreito e eles trocavam mensagens que não significavam absolutamente nada para o contexto dos chefes militares. Isso aí é bobagem achar que uma conversa do ex-sargento Ailton com o tenente-coronel Mauro Cid vai arrastar uma multidão de generais para dar um golpe. Isso aí é um claro desconhecimento de como funciona a hierarquia nas Forças Armadas. Não é assim. Eu, por exemplo, era ministro do GSI. A partir do momento que o presidente da República declarou com todas as letras que ia atuar dentro das 4 linhas, se eu tivesse lá no recôncavo da minha alma o desejo de participar de um golpe, eu já teria tirado meu time. Falei, o presidente já declarou que quer agir dentro das 4 linhas. Está encerrado o assunto. General, o senhor faz referência ao Ailton. Veja, o Ailton, ele, de fato, não estava num alto escalão, digamos assim, mas ele era uma pessoa estratégica. Ele era uma pessoa que se equivalia, por exemplo, ao chefe de gabinete da Casa Civil. Quer dizer, ele tinha uma posição estratégica. Mais para além do Ailton, nós temos também aqui a conversa do Mauro Cid com o Lawande. E na conversa do Mauro Cid com o Lawande, o Cid diz o seguinte para ele, e mais uma vez eu pergunto aqui ao senhor. Ele diz o seguinte: general,
general Heleno esteve aqui. Aí o Lawande, então, comemora. Cumpriu o que falou que faria. E nessa referência, eu fiz um levantamento dessa informação e, de fato, o senhor participou de uma reunião. Me explique o que aconteceu, o que ele quis dizer. Cumpriu o que falou que faria. Eu queria que a senhora primeiro me explicasse qual foi essa reunião. Pois é, na agenda... Esses boatos são soltos assim a granel e viram verdade. Que reunião é essa? General, no dia em que o Lawande faz referência ao Mauro Cid, no dia em que o Lawande faz a citação e o Mauro Cid afirma para o Lawande de que o senhor esteve aqui, o senhor esteve nesse dia reunido com o presidente da República. Isso não é conversa jogada ao vento. Eu me reunia todo dia. Eu todo dia recebia o presidente da República. Era a minha missão. Certo. Receber. Então me responda apenas isso. Nesta reunião específica, quando o general, quando o Mauro Cid responde para o Lawande, ele esteve aqui. O Lawande diz, cumpriu o que falou que faria. Eu pergunto ao senhor, o senhor em algum momento sentou com o Lawande ou teve conversa com a presença do Lawande, onde o senhor afirma que estaria reunido com o então presidente Bolsonaro e que trataria naquele momento acerca de algum ato de intervenção? Apenas me responda se o senhor teve ou não essa reunião. Para Vossa Excelência. Essa agenda desse dia aqui, ó, por favor, do dia 20, do dia 12, do dia 21. Pois não, pode falar. Para Vossa Excelência ter uma ideia do nível, ou vou chamar de fofoca, né? Eu não conheço. Se eu encontrar o coronel Lawande, sei que é um brilhante oficial, muito bem classificado nos cursos que fez, conheço de nome, mas se eu encontrar no conjunto nacional o coronel Lawande, eu não sei quem é ele. Que reunião é essa? Vou fazer reunião porque eu não conheço. Não conheço o coronel Lawande. Não, a reunião que ele faz referência, o senhor não teve com ele. O senhor teve com então o presidente Bolsonaro, datada do dia 21 de dezembro de 2022. E consta na agenda oficial do presidente, inclusive, essa reunião com a sua presença. Todos os dias não, general. O senhor não estava todos os dias com o presidente Bolsonaro. Eu levantei, então, ele fazia reunião com o senhor fora da agenda. O senhor fazia, então, reunião fora da agenda, porque na agenda inteira do então presidente Bolsonaro, do mês de novembro e do mês de dezembro, eu fiz um levantamento preciso. Quem estava todo dia com o ex-presidente Bolsonaro era o Renato de Lima França, que era subchefe para assuntos jurídicos da Secretaria-Geral da Presidência da República. Ele estava. O senhor estava em algumas reuniões pontuais, dentre elas essa do dia 21 de dezembro, na qual o Mauro Cid faz referência ao Lawande. Então, o senhor pode tentar minimizar o fato. Agora, existe uma realidade. Não é apenas uma troca de mensagem. Vossa Excelência está equivocada. Eu tinha a missão institucional de receber o presidente da República todos os dias, lá embaixo. Subia com ele. Receber o presidente da República é algo. É lógico que isso não constava da agenda. Era uma atividade diária minha. A reunião que consta com a sua presença, dentre outras, foi do dia 21 de dezembro, exatamente no mesmo dia aonde o Mauro Cid faz a troca de mensagens com o Lawande. Receber, subir com o presidente, fazer as honras é uma coisa. Sentar e fazer uma reunião planejada na qual ele se refere e bate com a agenda que a gente levantou é outra. General, há uma diferença básica aí, básica não, há uma diferença significativa quando se trata do teor e do tipo de reunião de fato na qual o Mauro Cid se refere na conversa com o Lawande. O teor dessa reunião? Eu queria que o senhor me explicasse. Eu não sei, porque não houve. Porque a reunião é do dia 21 de dezembro de 2022. Sim, mas a senhora acha que eu tenho na cabeça... O senhor deveria ter, porque pela informação que está entre o Lawande... Senhor presidente. Que isso? Pessoal, peraí. Olha só, gente. Senhor presidente. Olha, peraí. Não, a relatora está com a palavra. A gente sabe que esse tipo de manifestação só faz atrapalhar a reunião e não ajuda em nada. Eu já admiti os aplausos, não tem problema. Agora, eu vou pedir para que a gente ouça com atenção cada um dos oradores, todos estão inscritos, não haverá dificuldade para que ninguém se manifeste. E eu peço que todos se mantenham em silêncio para que o depoimento possa transcorrer na mais tranquila harmonia. Por favor, relator. Eu vou mais uma vez relatar aqui o que ocorreu.
no relatório da Polícia Federal, foi constatada e está de posse desta comissão uma conversa que se deu entre o senhor Mauro Cid, ex-ajudante de ordem do presidente Bolsonaro, e o coronel Lawande, onde nesta conversa o coronel Lawande fala com o Mauro Cid, o Mauro Cid responde: General Heleno esteve aqui. O Lawande então comemora: cumpriu o que falou que faria. Buscamos no levantamento de agendas do presidente da República e constava lá uma reunião, onde estava presente, inclusive, o general Heleno, com várias outras representações, inclusive todos da área de segurança pública, junto com a área jurídica, dentre eles aí o senhor Renato de Lima França. Lembrando que em todo o levantamento de agendas do mês de novembro e do mês de dezembro, nós temos esta reunião, onde constava de forma oficial, está aqui, a agenda está aqui na minha mão, onde constava de forma oficial a presença do general Heleno, ou seja, estava nessa reunião o Augusto Heleno, ministro-chefe de Gabinete de Segurança Institucional. Nesse mesmo dia, o presidente também recebe o Ciro Nogueira, recebe também o Renato de Lima França, subchefe para assuntos jurídicos, e recebe, dentre outros aqui, o ministro Nogueira, que é o ministro-chefe da Defesa. Esta é a agenda do dia 21. Se o senhor não se recorda, ou se o senhor não quer falar o que ocorreu no dia 21, tudo bem, mas que houve essa reunião e houve um planejamento, houve. E quem diz isso são os registros da Presidência da República. General, na delação premiada, onde o senhor Mauro Cid, na verdade, hoje faz com a Polícia Federal... Presidente, Vossa Excelência tem acesso à delação premiada ou à relatora? Porque só para conhecimento. Salci, eu vou pedir que Vossa Excelência espere. Eu não vou aceitar esse tipo de intervenção. Vossa Excelência, eu nem finalizei o raciocínio da pergunta, a mesa é capaz de conduzir. Senador Exalci. Senador Exalci, a senadora Elisiane Gama está fazendo a inquirição e ela tem toda a liberdade para perguntar aquilo que ela desejar. O senhor é o próximo inscrito. O senhor terá, da mesma forma, eu assegurarei a Vossa Excelência este mesmo direito de falar o que o senhor desejar. Mas, por enquanto, a palavra está com a relatora e vamos manter a ordem aqui no nosso trabalho. Por favor, relator. Obrigada, presidente. General Heleno, o senhor Mauro Cid, que já esteve, inclusive, aqui nesta comissão, ele fechou uma delação premiada com a Polícia Federal e nessa delação premiada nós ainda não tivemos o acesso ao compartilhamento porque ainda está em fase de diligências, inclusive havendo para que isso possa ocorrer a necessidade da aprovação de um requerimento. Mas, na verdade, foi colocado de uma forma muito ampla pela imprensa, de uma forma geral, uma informação de que ele teria falado nessa delação premiada da existência de uma reunião, precisamente no dia 24 de novembro de 2022, no Palácio do Planalto, aonde, dentre outras pessoas, teriam participado aí os chefes dos comandos das Forças Armadas, precisamente o chefe da Aeronáutica, Brigadeiro Batista, o almirante Garnier, que é o chefe da Marinha, e também o chefe do Exército naquele momento, que é o Freire Gomes. Seriam os três que teriam participado, com a presença dele próprio, do Mauro Cid, e de outras representações. O senhor teve conhecimento desta reunião? Não, e eu quero esclarecer que o tenente-coronel Mauro Cid, ele não participava de reuniões, ele era ajudante de ordens do presidente da República. Não existe essa figura do ajudante de ordem sentar numa reunião dos comandantes de força e participar da reunião. Isso é fantasia. Isso é fantasia. A mesma coisa é essa delação premiada ou não premiada do Mauro Cid. Estão apresentando trechos dessa delação e me estranha muito, porque a delação está ainda sigilosa, ninguém sabe o que o Cid falou. Então, relatora, eu